Getúlio Vargas deu o golpe em 1937 e instaurou o Estado Novo. Uma das bandeiras da ditadura era a modernização do país. Neste novo Brasil, que deixaria de ser agrário para se tornar urbano e industrial, o cangaço era uma mancha a ser apagada. Palácio do Catete, Rio de Janeiro, dia 4 de julho de 1938. Senhor presidente. Sim, Lourival. Entre. Getúlio, o chefe de polícia do Ceará me enviou o material no qual eu já havia comunicado ao senhor. O filme do libanês? Esse mesmo, presidente. O filme foi exibido no Cine Moderno de Fortaleza. Agora são provas concretas do mais puro ultraje à soberania do Estado. Deixe-me ver, Lourival. Deixe-me avaliar. Sim, claro, presidente. Mas devo adiantar-lhe que são horas de filmagens de um total insulto à dignidade moral do seu governo. Eu compreendo. Mas, mesmo assim, eu preciso avaliar a circunstância do caso para poder tomar uma decisão adequada. Agora, deixe-me. Sim, com sua licença, senhor presidente. Benjamin Abraão está sob maus lençóis com o regime. Agora me deve o dinheiro do financiamento do tal filme. Desgraçado. Acho que não me paga. Olha, né? O cangaço é uma faca de dois gumes. Este tá lasco um lampião por dinheiro. Por pouco ou por muito. É assinar um contrato de morte. Cedo ou tarde ela chega. Libanês, com aquela conversa mole, me gabelou. Agora tá lá sem a garantia do dinheiro, esperando resposta de Getúlio Vargas. Ser sincero, coronel, esse filme não roda nunca mais. Essa ditadura não tá preocupada com dinheiro, rapaz. Tá de olho na reputação do governo. Lampião é uma pedra no sapato do governo de Getúlio. Avalie, homem. Você tem razão, compadre. Melhor um passarinho solto do que dois engaiolados. Desse eu não ganho mais nunca, mas também não perco. Desgraçados! Absurdo, Lourival! Recolha todo esse material! Uma apreensão, presidente, sob o julgo de crime... Queime tudo! Queime tudo, ministro! Jogue tudo no mar, desapareça sem deixar cópia de nada! Imagens como essa... não combinam com o Novo Brasil. Se isso chegar no exterior, como ficaria a imagem do meu governo? Hein? Farei o que o senhor determinar, presidente. Outra coisa. Me chame o mensageiro. Quero conversar com os governadores do Nordeste. A brincadeira acabou. Essa história já foi longe demais. Quero esses cangaceiros aniquilados sob o jugo de comunismo. Vai, Lourival. Vai! Sim, senhor presidente. Com sua licença. Lampião e seu bando viviam fora da lei, mas mantinham excelentes relacionamentos com os poderosos daquela época. Era protegido por coronéis e políticos. O governador de Sergipe, na época, era Nildes Ferreira de Carvalho,
tinha uma amizade com Lampião e lhe fornecia armamento e munição. Ao longo das décadas de 1920 a 1930, Virgulino Ferreira da Silva, vulgo Lampião, espalhou o terror por todo o Nordeste. Com seu bando, percorreu o sertão atacando vilas, matando inocentes, saqueando mercearias, extorquindo fazendeiros, roubando gado e trocando tiro com a polícia. Os senadores e os deputados da época olhavam o cangaço com preocupação. Documentos guardados nos arquivos do Senado e na Câmara mostram que os parlamentares tratavam do tema na tribuna em inúmeras ocasiões. Muitos cangaceiros haviam assustado o Nordeste antes de Lampião. Como Cabeleira, Jesuíno Brilhante, Antônio Silvino e Senhor Pereira. Mas nenhum fora tão temido quanto o Rei do Cangaço. As investidas de Lampião eram tão brutais que na Assembleia Nacional Constituinte de 1934, deputados nordestinos redigiram 5 propostas para que a nova Constituição previsse o combate ao cangaço como uma obrigação do governo federal. Uma vez encurralados em Alagoa, por exemplo, os bandidos escaparam para Sergipe, Bahia ou Pernambuco, estados nos quais as volantes alagoanas não poderiam atuar. Nenhuma das propostas que davam a responsabilidade ao governo federal vingou a Constituição de 1934. Entrou, portanto, em vigor sem citar o cangaço. Para o deputado Francisco Rocha da Bahia, o cangaço exigia remédio social e não remédio policial. As causas do cangaceirismo foram a falta de educação, estrada, justiça e organização latifundiária, preservando quase intactas as antigas crenças coloniais, para as quais mencionar a estúpida ação policial dos governos. Já segundo o jornalista Moacir Assunção, autor de Os Homens que Mataram o Facínora, sobre os inimigos de Lampião, o cangaço surgiu na colônia e tem a ver com o isolamento da região. O sertão ficava separado do litoral. O que prevalecia não era a justiça pública, mas sim a justiça privada. Era com o sangue que o sertanejo vingava as ofensas. Muitos aderiram ao cangaço em razão das brigas familiares, dos abusos das autoridades e muitas outras atrocidades. Uma vez cangaceiros, executavam a vingança, contando com a proteção da ajuda do bando. O historiador Frederico Pernambucano de Melo, autor de Quem Foi Lampião, diz que havia motivos não confessos para que o governo federal e os estados pouco fizessem para acabar com o bandido de uma vez por todas. Lampião vivia fora da lei. Os cangaceiros matavam os operários por terem ciência de que a chegada do progresso no sertão colocaria em risco o futuro das quadrilhas nômades. E não estavam errados. Após um documentário mudo que revelou ao país a rotina do bando de Lampião na Caatinga, o que se via eram cangaceiros alegres, bem vestidos, com joias. Nem pareciam fugitivos, sentindo-se afrontados. Getúlio Vargas ordenou aos governadores do Nordeste que parassem de fazer vista grossa e aniquilassem com o cangaço. A carreira dos criminosos nordestinos mais célebres de todos os tempos chegou ao fim. Traído, Lampião e seu bando foram descobertos na calada na noite em uma fazenda em Sergipe. Lampião e os seus foram mortos e decapitados em 1938. O governo expôs as cabeças nas cidades do Nordeste. Bandidos de outros grupos correram para se entregar de olho na anistia prometida a quem delatasse os companheiros. Lampião foi morto pela polícia a tiros de metralhadora, ao lado de outros 10 cangaceiros, incluindo Maria Bonita, a sua companheira.
acontecimento fora tão gigantesco que até o jornal New York Times deu a notícia histórica ao mundo em 28 de julho do ano de 1938. Corisco fora um dos últimos pupilos de Lampião. Foi morto em 1940 e o cangaço, enfim, se tornou passado. Eu sou Juliana Ávila. Eu sou Douglas Blade. E este é o canal Na Rota do Cangaço.